Sejam bem-vindos ao meu canal Estou em Londres, eu sou a Cris Beduski e aqui eu mostro tudo sobre Londres para vocês, mas como vocês já sabem, eu estou na Itália e eu estou compartilhando um pouco dessa minha viagem com vocês. E no vídeo de hoje nós vamos fazer uma trilha muito linda, que tem lago e que tem uma vista sensacional, como vocês podem ver, né? Tem essas montanhas maravilhosas, que são as Dolomitas. E nós estamos com o meu irmão e minha cunhada também, então nós vamos fazer essa trilha com eles. Então fiquem aqui nesse vídeo, porque vai ficar muito legal.
começando a tirar as coisas do armário para colocar na mala, porque hoje é o nosso penúltimo dia aqui na Itália. E logo estarei voltando para Londres. Então hoje eu resolvi fazer um passeio e eu ainda não mostrei, né, nada aqui da cidade. Então eu estou fazendo algumas imagens bem bonitas para vocês verem como é. A cidade então é Lamon e ela é uma cidade bem tranquila, uma população bem baixa e ela fica nas montanhas, então ela é mais no alto e fica na região do Vêneto, província de Belluno. Essa cidade é bem bonitinha. E daí tem a cidade Lamon e tem as suas frações, né? Que são como bairros. Então tem Harina, San Donato, Urugna, Pezzè. Essas são algumas das frações que Lamon tem. O cara ali da barraca do queijo se chama Gian e ele me ofereceu um copinho de prosecco.
Eu disse uns quatro nãos, mas aí ele, você se cura, tipo, tem certeza? Ah, pensei, então tá bom, vou pegar um copinho de prosecco. Thank you.